Olá, gente amiga, essa é a 34ª edição da Exposição Agropecuária de Papucaia. É o Agro da Família. Acompanhe o vídeo. Olha só, gente, a apresentação da cavalaria. Show de bola. E olha só, gente, que lindeza aqui, ó, o filhotinho. Eu acho que esse aí é seu, tá muito mansinho. E aqui, gente, aqui é o Espaço Kids, lugar para a criançada fazer a festa. Olha só que maravilha.